Vamos lá, esse vai ser o nosso primeiro vídeo da nossa saga Vendas pela Internet. E nesse vídeo aqui eu vou mostrar para vocês como nós vamos fazer para estar escolhendo um produto, validando e depois anunciando, tá bom? Então se inscreve no canal, deixa o like, comenta se tiver alguma dúvida e vamos lá. A primeira coisa que nós vamos estar fazendo aqui, escolhendo um nicho, tem que ser um nicho lucrativo. Nós podemos estar começando como afiliado ou com o próprio produto. Para nós que estamos começando agora, eu sugiro começar como afiliado, porque assim não vamos ter aquela preocupação de criar o produto e ficar dando suporte à pessoa que compra, beleza? Outra coisa, vamos estar escolhendo um desses produtos aqui, olha. Estética corporal, financeiro, crise emocional, comida ou crianças. Esses aqui são os 5 nichos mais lucrativos da internet, tem muito retorno. Outra coisa, vamos estar precisando nos afiliar a uma plataforma. Eu selecionei essas 4 aqui, tá bom? É muito fácil se cadastrar. Algum de vocês aí com certeza já deve ter cadastro, vai ser muito fácil, tá bom? E logo depois vamos estar avaliando o produto. Vamos estar avaliando o produto de qual modelo aqui, ó. O produtor dele tem que estar fazendo a conversão do boleto. A conversão significa o quê? Você envia um cliente por tráfego, o cliente vai lá, imprime o boleto, ele tem até 3 dias para fazer o pagamento, correto? Se ele é nesse tempo aí desistir, você perde a sua comissão. Então, o produtor, ele tem que entrar em contato com esse cliente que imprimiu o boleto e estimular ele a concluir a compra, para assim você estar ganhando a sua comissão. A comissão tem que ser no mínimo de 45%. Para estar tá valendo todo o nosso esforço. Tem que fazer parte dos 5 nichos mais poderosos, aquele lá em cima. A página do produto tem que ser responsiva para mobile, tá bom? Responsiva significa uma página adequada para celular, porque hoje em dia as pessoas acessam 90% aí vende celular, então tem que estar tá bonitinha para celular. Tem que ter depoimento na página de prova social, pessoas dizendo que já comprou e gostou, para encorajar os outros. E tem que ter upsell, tá bom? Logo depois de uma compra, pessoal, eles não têm que ir para uma página de obrigado e finalizar. Tem que estar oferecendo outro produto ou ter order bank, tá bom? Logo no produto que ela está comprando, embaixo, mais uma promoçãozinha de algum produto mais barato que implemente o primeiro que ela comprou. Porque assim vai estar aumentando a nossa comissão também. Depois, nós vamos estar fazendo uma avaliação na demanda do produto, tá bom? Isso daqui significa que vamos estar vendo aí se a procura do produto está alta ou está baixa para ver se vale a pena, beleza? E nós vamos estar usando também uma página advertorial. Tá? Esse aqui é o Snip, mas por enquanto não está funcionando, mas não se preocupa que nós vamos dar um jeitinho nisso. Vamos lá então. Primeira coisa que nós vamos estar fazendo é encontrar um nicho. Eu vou usar a Monetize, beleza. O que nós vamos escolher aqui? Eu vou escolher estética corporal, tá? Não precisa se aplicar só ao digital, beleza, pessoal? Pode ser também no físico, tá? No físico significa encapsulados. Isso aqui também vende muito e tá muito em alta mesmo. Então, vamos começar aqui com a nossa avaliação. Eu sugiro não ir nos primeiros aqui em cima, porque a concorrência vai estar muito alta, vai estar esmagadora. Sugiro começar daqui para baixo, tá bom? Vamos começar primeiro com esse daqui. Mas 60% de comissão, tá bom, tá? Já tá acima de 43%, legal. O preço também, muito legal. Geralmente um preço muito abaixo faz com que o produto perca a credibilidade. A garantia, 7 dias, legal também. Isso aqui é muito bom. Não tem pre-sale e não tem on demand. Já deixou desejado nesse quesito. A Nine oferece 47% de comissão, legal. Tem on demand, logo depois que a pessoa está comprando, ele oferece um produtinho de menor valor, tá bom? 30 dias de garantia, muito bom também. E os valores, R$ 97, legal. Vamos ver esse daqui agora. Com certeza, dieta, olha só. 50% tá legal, tá? Tem que ser acima de 43. Tá bom esse daqui. Preço também legal. Esse preço aqui é muito baixo referente ao produto, não passa credibilidade.
tem que ser pelo menos 97 para estarmos ganhando aí 44. Legal. Upsell é ativo, order bump é ativo. Bom, esse daqui então é... nós podemos estar fazendo uma avaliação. Tá bom? Vamos para a terceira etapa, que é avaliar o nível de demanda de cada produto. Vamos ver aqui, vou deixar o link aí para vocês, tá? Vamos estar usando o Google para estar fazendo uma pesquisa com a palavra-chave. Esse daqui é uma ferramenta do Google AdSense. Logo depois que você entrar aqui no AdSense, você vai clicar aqui, olha, descobrir novas palavras-chave. Aqui você vai colar o nome do produto e vai dar um ver resultados. Ó, média de pesquisas mensais, de 10 mil a 100 mil. Isso aqui é muito bom, tá? Tá tendo uma demanda muito alta aí. E isso daqui é legal, viu? Isso daqui significa que a procura tá alta e nós podemos estar efetuando vendas aí. Ah, vamos ver aqui agora o próximo, então. O próximo vai ser... aqui, ó. Redefine Caps. Tá dando de 1.000 a 10 mil, tá bom? O próximo seria esse daqui. De 1.000 a 10 mil também, tá bom? No caso aqui, o produto campeão em buscas está sendo o Google. De 10 mil a 100 mil buscas mensais. Então, isso quer dizer que pela demanda dele, tem muito mais chance de estar efetuando uma venda do que os outros produtos. Ah, o que vamos fazer agora? Se afiliar. Depois de confirmar todos esses passos, agora vamos precisar de tráfego. Lembrando que nós vamos estar tentando fazer isso tudo no orgânico, tá? Economizando o máximo possível. Porque se acaso não der certo, aí vamos partir para o tráfego pago. Então, logo depois disso daqui, de você se afiliar, você vai ver que a página aqui ela oferece alguns artifícios para estar facilitando a venda. Como por exemplo, se você clicar aqui, olha, links, você vai ver que ele tem vários tipos de links diferentes para os afiliados, tá? Se você clicar em advertorial aqui, você vai ver que ele vai redirecionar para essa página aqui, olha. Isso daqui, pessoal, não é uma coisa verdadeira, tá bom? Isso daqui é uma página falsa. Pode ver que aqui em cima não está escrito G1, tá? O site do GoogleMeBrasil.net ainda. Isso daqui é apenas para chamada de atenção. Por exemplo, aqui, olha, ele está pressupondo uma notícia de um medicamento que está fazendo milagres para as pessoas que sofrem com dores, tá bom? É como se tivesse saído uma matéria, né? Isso passa mais credibilidade. E logo do lado aqui, olha, você vê que tem a foto do produto, tá vendo? Isso daqui você pode estar divulgando com este link do editorial, no caso, que nós copiamos aqui. Logo que a pessoa vir aqui, ler a matéria, ela vai confiar no produto, vai clicar aqui no link. Quando ela clicar aqui no link, ela vai entrar direto para o site oficial. Agora vai começar a apresentação do produto. Depoimentos de pessoas que já compraram, tá vendo? Antes, depois, o problema e depois a solução. Descendo mais para baixo aqui, vai estar fazendo mais uma apresentação do produto e as formas corretas de uso, as especificações, mais vídeos de provas sociais aqui embaixo. O que esse especialista fala sobre o Google, tá vendo? Isso daqui é palavras do doutor, tá? Que receita, passa mais credibilidade ainda. Ele vai passando o máximo de credibilidade total até você estar totalmente convencido que o produto é o que você precisa. Logo depois tem aqui, ó, experimentar o coco. Logo que a pessoa escolher qual dos frascos ela vai querer, como por exemplo, comprar um, ela vai clicar aqui, vai entrar direto na página da venda. Tá vendo? Aqui ela vai preencher o cadastro dela. Logo que ela preencher o cadastro, efetuar a compra, você vai ganhar a sua comissão. Agora, para estar fazendo essa divulgação aqui, nós podemos estar escolhendo um desses links, tá bom? E podemos estar divulgando no Facebook. No Facebook nós podemos estar usando o Marketplace. Aquilo lá é muito bom. Geralmente as pessoas divulgam de graça lá, tá bom? Não vai cobrar nada, vai ser no orgânico. Vamos estar escolhendo o link aqui agora. Vamos estar escolhendo o advertorial aqui, tá? O que nós vamos estar fazendo aqui, olha.
Então, se você digitar na sua busca do Facebook por dores no corpo, você vai ver que vai aparecer alguns anúncios já, olha, aqui ó, no Marketplace. Isso aqui são tudo pessoas que estão vendendo com o link de afiliado e você pode fazer o mesmo. Você pode estar usando palavra-chave, como por exemplo, esse daqui foi o primeiro anúncio que apareceu, correto? Esse cara deve estar usando de palavra-chave justamente esse que eu digitei aqui, ó, dores no corpo. Como por exemplo, dores no corpo, dores no joelho. Você vai abreviando as palavras e sempre colocando vírgula, tá bom? Porque geralmente as pessoas, quando vão pesquisar sobre algo, elas são muito específicas. Elas não ficam digitando o nome do produto, se elas não conhecem. Elas não ficam digitando, ah, eu tenho dor em tal lugar, qual é o remédio necessário. Simplesmente vão colocar o que elas estão sentindo. E se você estiver usando a palavra correta, vai estar aparecendo na primeira página da busca, como esse aqui apareceu. Tá vendo? Olha só. Você clica aqui. Tem aqui, ó. Acesse nosso site. Esse daqui é o link de afiliado dele. A diferença é que ele encurtou esse link. Ele não está usando o link oficial, tá bom? Como esse daqui, ó. Tá grande, tá vendo? Ele encurtou o link. Olha, esse daqui é o link de afiliado dele. Esse é o código. Quando alguém fizer uma compra aqui, ele vai ganhar a comissão. Então, façam isso, tá? Vocês podem estar efetuando a primeira venda dessa maneira aqui. Uma coisa que eu falo que é muito boa, que funciona, é você basicamente pegar aí o Facebook, de algum parente seu, de idade ou até o seu mesmo, tá bom? E colocar. Não fazer a divulgação do próprio produto. Você pode, contar alguma situação, como por exemplo, eu estava com dores no corpo, depois que eu comecei a tomar esse produto, melhorou. Ou depois que o meu médico me receitou esse produto, não sinto mais dores no corpo. Você pode estar usando esse tipo de artifício, tá? Porque as pessoas não gostam que você vende coisas para ela. Mas elas vão se espelhar se você tiver com um problema e conseguiu achar a solução. Então elas vão ver também, tá? Ou você pode estar usando outro tipo de técnica. Como por exemplo, tomei esse remédio, nunca mais senti dores. As pessoas vão ficar curiosas de saber. Essa aqui foi uma das táticas, tá bom? Que nós vamos estar usando. Eu vou fazer isso. Se inscreve no canal para acompanhar o próximo vídeo, para ver se vai sair alguma venda. Eu não vou fazer junto com vocês essa etapa aqui agora, porque vai demorar um pouquinho, tá? Fazer o cadastro, o Marketplace e fazer a conta no Facebook também. Mas eu sugiro que vocês façam, vão acompanhando aí o nosso passo a passo, que logo nós vamos estar partindo por tráfego pago, se acaso não tivermos resultado aqui no orgânico. Mas essa foi a tática de hoje. Vou deixar para vocês esse link aqui, tá? Para seguir o passo a passo aí. Se tiver alguma dúvida, comenta. Se inscreve no canal. Até o próximo vídeo.